para o cara. O cara é o ex-presidente Lula, eleito duas vezes, que aparece em primeiro lugar em todas as pesquisas Polariza. eleitorais Esse até o cara é momento. o Eu cara gostaria, que tinha um sítio. procurador, por Desculpa, gentileza, Larissa. quando eu estiver falando, espere eu terminar, né? É mais gentil assim, aí eu termino a Com certeza, pergunta. Larissa. Me O desculpa, senhor, eu estou problema indignado. algum, mas a pontuação da elegância, ela é sempre muito bem-vinda. Então vamos lá. Quando o senhor fala entregar para o cara, o senhor se refere o cara ao ex-presidente da República, que então aparece em primeiro lugar nas pesquisas eleitorais, haveria um ambiente então absolutamente desfavorável para o senhor, que corroboraria para mais uma decisão? Corroboraria para mais uma decisão de quê? Exato, mais uma decisão contra o senhor. É o ambiente inteiro, é toda a circunstância?